Oi, pessoal, aqui é a professora Simone Eleutério e hoje eu estou aqui no canal do Mega Armarinho para gravar essa gola dupla com esse lançamento da Círculo, que é o veludo molhado. Eu vou começar a aula, mas você que ainda não se inscreveu aqui no canal do Mega Armarinho, aproveite, clique aí no botãozinho que aparece embaixo. Inscrever-se e se inscreva. É bem simples e aproveite para ativar o sininho que também está aí do lado. Assim você receberá todas as novidades do canal Mega Armarinho. Bem, pessoal, e agora vamos conferir a lista de materiais e dar início à nossa aula. Vamos precisar de dois novelos do veludo molhado. Essa lama bem gostosa, bem macia, que fica com um caimento super bacana. Só o visual dela, ó, já diz tudo. É uma lã bem diferente, que fica muito bonita mesmo. Vocês vão notar quando a gente começar a trabalhar. Vou usar a agulha para crochê número 8. E tanto a coleção do veludo molhado quanto as agulhas mais grossas para trabalhar aí agora os fios de inverno, e assim como todos os materiais que você precisa para confeccionar as suas peças, você encontra na loja Mega Armarinho. Eu vou deixar aqui em cima no vídeo para vocês o link da loja Mega Armarinho para que vocês visitem, conheçam a loja, confiram as novidades, as promoções, e é tudo muito rápido e muito simples. Você compra aí na comodidade da sua casa e recebe com rapidez e segurança. Bem, pessoal, e agora que a gente já conferiu a lista, vamos dar início à nossa aula. Inicio a confecção da gola fazendo um cordão com 20 correntinhas. Conto uma, duas, três, e na quarta correntinha trabalho meu primeiro leque. Um ponto alto, ficamos com dois, pois conto as correntes da vira como um ponto. Faço duas correntes e mais dois pontos altos. Conto uma, duas, três, e na quarta correntinha trabalho mais um leque, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Pulo três correntinhas, na quarta trabalho o leque, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Eu sigo dessa forma até o final do cordão de correntinhas, com essa mesma contagem, fazendo o leque no quarto ponto, na quarta correntinha da carreira de base. Primeira carreira finalizada, onde eu tenho os cinco leques. Viro o meu trabalho e todo início de carreira trabalho dois pontos baixíssimos para ficar no centro do primeiro leque. Subo três correntes e agora trabalhamos leque sobre leque. Então, dois pontos, duas correntes e dois pontos altos. Venho dentro do próximo leque, no espaço de correntes, e trabalho mais uma vez leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Então, teremos esse trabalhado ao longo da nossa gola, virando como ela vai ficar, né? Que aqui vai ficar a altura e as carreiras ficarão na largura, dando a volta no pescoço. Então, ela fica bem gostosa. Ó, aqui a gente só no início da segunda carreira já consegue perceber como ela fica bonita e bem macia.
Como eu estou trabalhando aqui, eu vou fazer mais algumas carreiras e volto para mostrar para vocês como está ficando o caimento e o desenho do ponto, e depois falar por quantos centímetros vamos trabalhar até chegar na hora de costurar e dar o formato de gola à nossa base, que vai ficar parecendo um cachecol bem comprido, mas na verdade depois a gente faz a parte da costura e monta deixando essa base no formato da gola. Bem, que eu já trabalhei por algumas carreiras e olha só, voltei mostrando para vocês, como eu disse, como fica o desenho do ponto. E aqui no meu, eu vou trabalhar mais ou menos em torno de 1,5 m. Vou trabalhar assim mais ou menos umas 40 carreiras no total, porque as carreiras, o veludo molhado, ele é mais grossinho, apesar da maciez e da flexibilidade, mas ele fica com as carreiras bem grandonas. Então, 40 carreiras, mais ou menos em torno disso, já são suficientes para formar a gola dupla, dar duas voltas no pescoço e ficar com um caimento bonito. Mas eu queria deixar uma sugestão para vocês, porque muitas alunas me falam que tem o ponto mais apertadinho. O meu ponto é bem solto, então eu vou usar a agulha número 8. Se você tiver o ponto mais justinho, você pode usar a agulha número 10. Olha a diferença ali da espessura dela. Isso fará com que o seu ponto fique mais soltinho. Então fica a dica também. Eu já deixei tanto o número de carreiras quanto o comprimento em centímetros, porque de repente, se você vê a diferença aí no seu ponto, você pode também seguir aí mais ou menos em torno de 1,5 m, que ele já fica com um comprimento bem bacana para você ter a sua gola dupla. Bem, agora eu vou prosseguir então a base até completar as minhas 40 carreiras e volto para já trabalharmos o acabamento fazendo a costura. Bem, aqui eu quero mostrar para vocês a base já finalizada com as 40 carreiras. Viro, dobro assim ao meio e deixo as duas pontas, o começo e o final, a primeira e a última carreira que fizemos juntas. Agora eu já posso trabalhar a união. Então eu pego minha agulha, venho dentro aqui do primeiro espaço com pontos baixíssimos. A partir daqui, eu já começo a união, fazendo essa carreira que está na frente e já unindo com a carreira que está atrás. Subo três correntinhas e eu faço o início do meu bloco da mesma forma, formando aqui o bloquinho com dois pontos altos, pois vamos trabalhar o leque da mesma forma. Só que aqui na parte central, ao invés de fazer as correntinhas, eu já venho na carreira que está atrás e prendo exatamente onde eu fiz os pontos, ó. Tem até o espacinho. Então, aqui a carreira vai estar virada de cabeça para baixo, né? E a gente tem ali onde foram feitos, ó, tem até o espacinho onde foram feitos os quatro pontos da primeira carreira. Então, eu passo a agulha ali dentro e prendo um ponto baixo. Volto na carreira que eu estou confeccionando, que está à frente, e finalizo o meu leque fazendo o bloquinho com dois pontos altos. Como eu estou fazendo a carreira que está à frente, eu venho sobre o próximo leque
e trabalho os dois pontos altos. Na parte central do leque é onde faço a costura. Então, fiz os dois pontos, eu volto da carreira que está atrás, olho o ponto onde eu prendi o meu leque e venho bem ali onde eu fiz os quatro pontos. E prendo um ponto baixo, desculpa que eu tava fazendo um alto. E prendo um ponto baixo. Volto na carreira que está à frente e faço os meus dois pontos altos, finalizando mais um leque. Venho no próximo leque de base e trabalho dois pontos altos. Iniciei o leque. Na parte central, eu vou fazer a costura. Então, eu tenho o leque lá, o próximo leque da carreira virado para baixo. Passo a agulha onde, no ponto onde eu prendi os quatro. E prendo com um ponto baixo. Volto na carreira que está à frente. E finalizo o meu leque fazendo o bloquinho com dois altos. E dessa forma, eu vou até finalizar a carreira. Aqui, já dá para mostrar para vocês o resultado da costura. Então, olha lá. A gente fica sem volume, sem aquele sinal de costura, e ele continua com a mesma flexibilidade. Bem, agora eu vou terminar a costura, arrematar os fiozinhos e já volto mostrando a gola finalizada. Aqui eu já arrematei os fiozinhos após terminar a costura e quando eu uso a gola dupla, eu vou dar a sugestão para vocês. Eu formo um 8. Então, olha só. E depois eu só pego essa parte e coloco no pescoço. Então, ela já fica assim, dupla, e o caimento dela fica bem bacana quando a gente usa. Sem contar que o fio é muito macio e já dá um caimento bem bonito à peça. Bem, pessoal, e dessa forma, com a nossa gola já arrematada, já finalizada, finalizamos também a nossa aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!